A partir de vídeos, cientistas de universidades inglesas analisaram o comportamento de macacos e passaram a suspeitar que eles giram com a intenção de ficar tontos. Essa descoberta pode fornecer pistas sobre a tendência humana de buscar estados alterados de consciência. É o que defende o psicólogo Adriano Lameira, um dos autores do estudo que se dedica à evolução de primatas. Ele e um colega observaram grandes primatas girando em cordas ou cipós em velocidade alta o bastante para causar tontura em humanos. Eles observaram também sinais de tontura nos macacos após a atividade. Segundo Lameira, a busca por estados alterados é histórica e culturalmente universal, o que abre a possibilidade intrigante de ser um traço herdado de nossos ancestrais na evolução. Confirmado, isso mudaria o entendimento sobre as capacidades cognitivas humanas modernas e sobre nossas necessidades emocionais. Quando giramos, o conflito entre sinais nervosos que chegam ao cérebro altera o estado de consciência e mexe com a coordenação corpo-mente, o que pode nos deixar enjoados, tontos e, eventualmente, eufóricos. Basta lembrar de crianças num carrossel ou gira-gira. Além da hipótese de que os macacos girem para ficar tontos, é possível que eles façam só pela brincadeira, ou por tédio, já que os animais observados vivem em cativeiro. Os achados apontam caminhos para pesquisas futuras. Por exemplo, investigar se uma espécie é mais adaptada do que outra para girar, ou se alguns indivíduos são mais propensos a esse comportamento.